Salve pessoas, beleza? Iraldo Barbosa, canal InvestCard, sejam todos muito bem-vindos. Mais um vídeo. Eu comecei esse vídeo hoje de uma forma diferente, de uma maneira diferente, para trazer para vocês algo que eu consegui alcançar pouco mais de 10 mil inscritos, tá bom? Então eu tô muito feliz, tô muito alegre. E a gente sabe que o YouTube ele premia as pessoas que alcançam 100 mil inscritos, as pessoas que alcançam 1 milhão de inscritos. Eu não sei ao certo como que é feita essa premiação. E eu ganhei aqui de presente do pessoal da Fanart uma placa também do YouTube. Eu queria mostrar para vocês aqui neste vídeo, tá bom? Então está aqui, ó, a placa do canal InvestCard, né? É claro que é uma placa simbólica, antes que alguém venha falar alguma coisa, antes que alguém venha aqui nos comentários falar, não é a placa original do YouTube. Pessoal, a placa em si ela não é tão importante. O verdadeiro valor aqui são, e principalmente vocês que têm acompanhado o nosso canal e que têm feito do canal InvestCard cada dia melhor. Então, a partir de hoje, essa placa vai estar aqui no nosso estúdio. Um presente aí do pessoal da Fanart, que resolveu homenagear o canal InvestCard e produziu essa placa pra gente, tá bom? Então, muito obrigado pessoal da Fanart, muito obrigado vocês inscritos, obrigado você que consome o nosso conteúdo. E quero te pedir que desde já vocês continuem conosco aí pra gente alcançar 20, 30, 40, 50, 70, 100 e assim sucessivamente. Muito obrigado de coração. O início do nosso vídeo eu mostrei aí um pouquinho da homenagem de 10 mil inscritos que o YouTube me fez, o vídeo. E também o vídeo, quando a placa chegou, eu tirando a placa de dentro da embalagem que foi mandada. Eu demorei um pouco fazer esse vídeo porque eu estava esperando ela chegar, na realidade, tá bom, pessoal? Mas hoje eu tô com um pouco mais de 10 mil inscritos e 10.200 por aí. Eu não sei ao certo quantos inscritos eu estou. O certo é que eu estou muito feliz e quero agradecer a cada um de vocês porque eu conquistei os meus 10 mil, mais de 10 mil inscritos. Isso aqui para mim é uma vitória muito grande. Então, muito obrigado do fundo do coração. Até o próximo vídeo. Tchau, fui. Nossa placa vai ficar aqui no nosso estúdio a partir de agora. Até a gente alcançar novos patamares. Graças a Deus e também a vocês que fazem desse canal cada dia melhor, tá bom? Então muito obrigado, continue nos assistindo, continue nos compartilhando, continue comentando e dando sugestão de vídeos para que a gente possa fazer um conteúdo cada dia melhor, tá bom? Então até o próximo vídeo, tchau, fui, ó, 10k!